Olá, família evangélica online. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao editorial do site evangélica.online. O trabalho, a fé, a família e a missão cristã. Datas que nos convidam a viver a nossa fé, a nossa família e a nossa missão no mundo. E você vê aí a foto ilustrativa deste editorial. É da fotógrafa ucraniana Polina Kovalev, dando aí os cumprimentos ao mês de maio. Nós começamos mais um mês com muito trabalho e dedicação, graças ao nosso bom Deus. E a propósito, o 1º de maio é o Dia do Trabalho, né? Uma ocasião para a gente reconhecer o valor do trabalho digno e honesto, que é uma bênção de Deus e uma forma de servir ao próximo. A Bíblia ensina que devemos trabalhar com diligência, integridade e responsabilidade, honrando a Deus em tudo o que fizemos, conforme Colossenses 3, 23 e 24. Também devemos orar pelos trabalhadores que sofrem com a exploração, a injustiça e a falta de oportunidades. Estes clamam a Deus por um mundo mais justo e solidário, e nós devemos orar por estes. Outra comemoração muito importante nesse mês de maio é o Dia das Mães, no segundo domingo. É uma data para homenagear as mulheres que nos geraram, nos criaram e nos amaram de forma incondicional. As mães, elas são exemplos de dedicação, cuidado e sabedoria que refletem o amor de Deus por nós. A Bíblia nos mostra diversas mães que marcaram a história da salvação, como Sara, Ana, Maria, mãe de Jesus, por exemplo, e tantas outras. E nós devemos honrar as nossas mães com gratidão, respeito e carinho, seguindo os seus ensinamentos e orando por elas. No dia 15 de maio é o Dia Internacional da Família, outra data para valorizar a família como uma instituição criada por Deus para o nosso bem-estar e crescimento. A família é o lugar onde aprendemos os valores cristãos, onde recebemos apoio e orientação, onde compartilhamos as alegrias e as tristezas da vida. A Bíblia mostra que Deus tem um plano para cada família e devemos cuidar bem dela, né? Cuidar com amor, com fidelidade e interceder por aquelas famílias que enfrentam dificuldades, desafios, buscando a restauração e a harmonia. Como você pode ver, são temas fundamentais, né? Além dessas datas, tem ainda no mês de maio, mesmo no dia 1º, né? O Dia da Literatura Brasileira, outra oportunidade que nós temos de aprendizado e edificação, questão do estudo, da leitura. Dia da Literatura Brasileira no dia 1º. No dia 2, o Dia Nacional da Ética, virtude tão necessária, né? Tão falta, inclusive. E o Dia Internacional da Liberdade de Imprensa, no dia 3 de maio. Outra questão delicada, liberdade de imprensa, liberdade de expressão. E no dia 3 ainda, o Dia do Pau-Brasil, olha, é relacionado à nossa história, né? O país, Brasil, recebeu esse nome inspirado nessa árvore, essa madeira do pau-Brasil. E o mês todo, Maio Amarelo, que é a campanha de conscientização sobre a segurança no trânsito. E muitas outras datas, né? Nós convidamos você para acompanhar o site Evangélica Online, para saber mais sobre esses temas e como eles se relacionam com a nossa fé cristã. Então, amados, diante de temas tão fundamentais, este é um mês desafiador para os cristãos evangélicos, porque nós vivemos num mundo marcado pelo pecado, pela violência, pela injustiça e pela dor. Um mundo que precisa urgentemente do evangelho de salvação, da paz, da reconciliação. Um mundo que clama por transformação, por justiça e por misericórdia. Um mundo que necessita de testemunhas fiéis e corajosas do amor de Deus. É por isso que nós queremos convidar você para refletir conosco sobre os temas que nos desafiam como igreja e como sociedade. Nós queremos compartilhar com você as nossas experiências, as nossas dúvidas, as nossas angústias e as nossas esperanças. Queremos dialogar com você sobre as questões que nos inquietam e nos mobilizam como cristãos evangélicos. Queremos inspirar você a viver uma fé autêntica, relevante e transformadora. É por isso que aproveitamos para expressar o nosso compromisso com a verdade, com a ética e com a responsabilidade social. Queremos afirmar o nosso respeito pela diversidade, pela liberdade, pela dignidade humana. Queremos reafirmar aqui o nosso propósito de ser um canal de comunicação que informa,
que forma e que edifica os cristãos evangélicos. Queremos ser uma voz profética que denuncia o mal e anuncia o bem. Queremos ser uma luz que brilha no meio das trevas. Que possamos, portanto, celebrar a vida em abundância que Jesus nos oferece. Que possamos experimentar o poder do Espírito Santo que nos capacita para a missão. Que possamos ser sal da terra e luz do mundo. Que possamos fazer a diferença no nome de Jesus. Que Deus abençoe você e sua família.